aqui, que é de madrugada, né? Ninguém tá acordado de casa. Só escutar. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horses stacked attached. Hat is matty black, got that boots of black to match. And riding on a horse, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been aboard the Porsche. Now can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. E fala galera, eu sou o Felipe Augusto. Bem-vindo a mais um vídeo. E hoje galera, já de madrugada aqui pra vocês. Um pouco da manhã. Eu não tenho nada pra fazer, então resolvi fazer esse vídeo. É, não sei nem o que falar desse vídeo aqui, que é de madrugada, né? Ninguém tá acordado em casa. Só escutar. Então, já se inscreve no canal. Deixa o like. Verifica a porra da sininha. Não sei se vai ficar bom. Eu não ia fazer do nada aqui. Só porque tem vídeo que eu não gravei aí. Vou tentar gravar pra vocês. Eu tô tentando gravar vídeo de jogo. Só que aí dá maior preguiça. Sei lá. Mas eu vou gravar pra vocês. Só que eu queria gravar esse vídeo aqui de madrugada, porque queria ver como é que ia ficar. Tô no meu quarto aqui, eu vou lá pra fora porque é cagão, todo pode acordar alguém e eu ter lá fora. Todo mundo ia tranquei a porta. Eu tenho que ir lá. E também falta time sem legenda agora. Tava aqui só mexendo no celular. Pensar que é descarregar o celular e... tentando gravar mais uma vez aqui. Agora se eu consigo. O bosta saiu. E como eu não tava gravando, fez barulho agora. Você ouviu? Acho que é bem os cachorros lá fora. Que dá ela é esses cachorros lá fora. Tem vez que tá barulho aqui em cima do meu quarto aqui. Quem não sabe que em cima tem um gesso, né? Aí tem que ficar fazendo barulho, deve ser morcego, que no caso já apareceu um morcego. E aqui, ficou aqui assim, tem um corredor aqui, bem aqui. Essa parede aqui é o final do corredor. Vai ter um morcego aqui. Vai entrar aqui. Tem uma passagem secreta. Todo canal de YouTube que você vê, os caras compram a casa nova, tem o que? Passagem secreta. E aqui também tem pra subir no voo. Eu vou mostrar pra vocês lá no banheiro lá. Depois eu mostro pra vocês. Eu tô pensando. Toda vez eu fico pensando fazer esse vídeo. Passagem secreta. Não sei se eu faço, tentar fazer. Não sei se alguém acordou. Acho que não. Eu também fico bem envergonhado também. Assim, tá de madrugada, sozinho aqui. Então não acontece nada. Quando eu parei de gravar, vai acontecer barulho. Não sei o que. Tá até raiva. Eu não sei que hora eu vou dormir. Vou ficar aqui agora tá um pouco. Tá sem energia aqui, que é uma coisa muito chata. É... negócio de falta de energia. E porque tava. Começou a dar uns temporal aqui, cara. Trovão, tudo. E eu não vou fazer esse vídeo aqui. Queria fazer um vídeo de madrugada.
Nada demais, só conversar bem com vocês. Que foi a primeira vez que eu vi. Nós tem uma quadra aqui. Eu digo aqui, né, que aqui é o fundo da minha casa, que é o meu último quarto, e tem uma casa, aí tem a rua, aí tem a quadra. Eu pensava que vai parar de novo isso aqui. Não para não, por favor. Aí tem a quadra. Aí deu um pipoco assim, ó. O trovão, bah! Cheguei de ligar as luzes, não sei se vai prestar, que eu saí de lá, tá tudo desligado. Faltou energia, tudo. Menino, o céu clareou assim, nunca tinha visto isso na minha vida. Caraca, bicho. E perdão, eu vim pra casa, tomei o banho e tava sem energia. A energia chegou, depois faltou de novo, que é uma coisa ruim. Gravar que eu tava falando de energia aqui da raiva que falta. Não tem nada pra fazer, é o seu rádio carregando que você nos programou, que deixou carregado, não sabia que foi energia. E acontece isso, mas graças a Deus voltou. Eu tô mexendo agora, gravando vídeo pra vocês de noite, que é a primeira vez que eu faço isso. Tomara que esteja mais e mais vídeo pra vocês de noite e que não faça barulho. Não faz barulho mesmo, não. Então, galera, espero vocês tenham gostado do vídeo, desse estilo de vídeo aqui, que eu vou tentar fazer mais de madrugada. Que eu posso fazer esses vídeos? Eu posso fazer só de semana. Barulho. É, cachorro, esse cachorro da raiva. Ele começa a brincar. Então, se inscreve no canal, velho. Deixa o like. E até o próximo vídeo. Falou, valeu. Fica aí. Se inscreve no canal, compartilha.